Ai, meu Deus, o que que eu faço? Ô, Domingas, eu não tô entendendo nada. Você tá assim porque seu avô tá chegando? Eu pensei que você gostava dele. Não, eu adoro meu avô. O problema é o Fernandinho. O Fernandinho não gosta do seu avô? Não, o Fernandinho nem conhece o meu avô. Então qual o problema? O problema, amiga, é o seguinte. O meu avô pensa que meu namorado é um cara rico, universitário, com um futuro promissor. E de onde que ele tirou isso, Domingas? Eu inventei. Ai, meu Deus. Por que, Domingas? Que besteira. Não, besteira nada. Olha, a Filipa que me desculpe, mas a Dominguinhas aqui sempre foi a neta preferida do vô Cornélio. E o sonho do meu avô é me ver casada com um cara rico, capaz de assumir os negócios da família. E a sua família, assim, tem muitos negócios? Muitos, variados, altos negócios. É, eu acho que o Fernandinho, com aquela alma de artista, não se encaixa nesse perfil de jovem empresário promissor aí. Pois é. Você sentiu o drama da Domingas agora? Ai, meu Deus, o que é que eu faço? Eu acho que você vai ter que contar a verdade pro seu avô, Domingas. É? Será que eu vou ter que contar a verdade? Tá com medo de amar, é. Tá com medo do amor, e aí? Deixa a página virar, é. Aí, você me botou na mó furada, hein, parceiro? Ah, Tony, nem vem. A festa até que tava animadinha, no clima de azaração. Uma loucura, a gatinha mais nova devia ter uns 60 anos ali. Ai, como é que eu ia saber que era o encontro da turma de formandos de 1962 da faculdade de odontologia? É, pois é, mas tudo bem, deixa isso pra lá. Bora curtir o lance, mas de acordo, digamos, com a nossa faixa etária, né? Tudo bem. Por favor, senhorita. Cavaleiro. Ah, eu esqueci que hoje era o dia da manutenção. O pessoal deve ter ido lá pro Caixa Alta, tá afim? Pô, eu não tô no clima, sabia? Bora ver um filminho, hã? Onde? Aqui mesmo. Esqueceu qual é o seu local, gata? Seu local, gata? Vamos nessa. Ih, chega aí. Cheguei, muito bem. Olha lá, atenção, hã? Por favor. Oh. É a bondade. Licença. Ah, faz o seguinte, me ajuda a colocar esse sofá ali, por favor. Vou dar lá. Ai, Tony. Aqui sim? Isso, aqui tá bom. Tá. E atenção. Uau! Altas produções, hein? Muito bem. Você não viu nada. Dá uma sacada aqui na minha videoteca, por favor. Videoteca. Pode escolher, fica bom. Tem VHS mesmo, né? Deixa eu dar uma olhada. Ah, isso aqui deve ser bom aqui. Gangues da pesada. Ah, isso aí pra quem gosta de ação é o bicho. Faz o seguinte, vai colocando aí que eu vou pedir uma pizza pra gente. Tá. Boa noite. É, qual é a pizza que vocês têm? Seu avô Cornélio tá vindo? Ai, que legal! Que legal, Domingas. Eu sempre quis conhecer ele. Legal. Esse é o problema. Problema? Que problema? Vocês conhecerem. Eu não tô entendendo, Domingas. É o seguinte, meu amor, olha. Eu inventei pro meu avô que o meu namorado era um jovem rico, entendeu? Que tava na faculdade de administração, que era estagiário de uma multinacional de petróleo. Essas coisas. Você mentiu pro seu avô, Domingas? Por quê? Por quê? Porque você tem vergonha de mim? É isso, Domingas? E aí, curtiu? É. As cenas de briga até que eram legais, né? Mas o roteiro, qualquer nota. Bom, você tem que ver o roteiro dos filmes de Tarja Preta. Uei! Pode me incluir fora dessa. Muito obrigada. Você sabe que... Até que eu tô curtindo esse nosso programinha. Eu também, sabia? Fazia mó tempão que eu não curti um lance assim mais tranquilo, filminho, pizzazinha e tal. O melhor é o... e tal. Mas é isso aí. Foi muito divertido, sim. Valeu, tá? Então tá. Desculpa. Foi mal. Desculpa. Quem foi? Nada. Eu quero que você me explique, Domingas. Você tem vergonha de mim? Pronto, acabou. Não, não é nada disso. É que você não conhece o meu avô. E eu não quero mais conhecer o seu avô, tá bom, Domingas? Agora você sai da minha frente, por favor. Não, tudo bem, tá? Se isso é tanto problema assim, eu conto pro meu avô quem você é. Pronto. E quem eu sou? Um cara que ainda nem terminou o colégio, que não faz a mínima ideia do que vai ser quando crescer.